Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, a receita de hoje, vamos fazer hoje um bolo salgado. Um bolo econômico, salgado, simples, fácil, rápido e delicioso. Gente, pensa numa delícia. E o cheirinho que tá aqui desse bolo salgado, ó. Bolo econômico, salgado, simples de fazer, muito fácil de fazer e fica assim maravilhoso, uma delícia. Vamos para a receita do nosso bolo salgado? Então vamos para o nosso bolo salgado. Olha, eu vou fazer um bolo do quê? Aqui eu tenho uma lata de sardinha. Esse vermelhinho aqui, ó, é pimenta biquinho, ela não é ardida. Aqui eu tenho sardinha e uma lata de legumes, de seleta de legumes, tá? Ó, e cheiro verde. É o que eu tenho aqui, tá bom? Esse aqui vai ser meu recheio. Para massa, vamos usar o quê? Um ovo inteiro, meia xícara de óleo, sal é a gosto. Eu vou usar uma colher de chá de sal. Não passo muita coisa salgada aqui, mas o sal é a gosto, tá? Uma colher de chá de páprica, um dentinho de alho, para dar um gostinho na massa, fica maravilhoso. E uma xícara de 240 ml de leite. E duas xícaras de 40, de 240 ml de farinha de trigo. Vamos bater isso aqui. Ó, eu vou colocar mais meia xícara de leite, tá? Aquelas 250 ml, 240 ml, tô colocando mais meia de leite. É uma xícara e meia, tá? Dessa aqui de leite. Agora eu vou pegar o fermento ali. Ora, é uma colher de sopa de fermento, tá bom? Ó, misturou isso aqui, ó. Tá pronto. Deixa eu só tirar essas coisas daqui, ó, pra dar espaço aqui na mesa. Olha, vocês têm duas opções. Ou vocês misturam essa massa aqui, ó, no recheio, ou vocês façam como eu vou fazer. Eu vou fazer assim, eu vou colocar metade da massa na forma, forma untada, enfarinhada. Ó, metade da massa. Agora aqui eu venho, e tem salsinha também aqui, tá? Agora eu venho com o meu recheio. Tem azeitona picadinha, salsinha. O recheio, gente, é a gosto. Eu tô fazendo esse recheio, mas vocês podem fazer de frango. Mas o frango não pode estar cru, tá? Tem que ser aquele frango que a gente faz refogadinho, tá? Ó, só vou só pôr isso aqui. Ó, deixei assim, tá vendo? Agora eu vou cobrir com o resto da massa. A massa ficou dessa cor por causa da páprica. É opcional, se vocês não quiserem colocar a páprica, tá bom? É opcional. Olha, ficou assim, ó. Cobri tudo, tá vendo? Forno, gente, 190 por 35 a 40 minutos. Cada um conhece seu forno, né? Ah, gente, antes eu vou colocar um pouco de. Ó. Coloquei um pouco no recheio de queijo ralado. E agora eu vou jogar o que sobrou por cima, queijo parmesão. Também é a gosto, tem gente que não gosta, né, Mari? Ó. Isso aqui é orégano, tá? Pensa numa pessoa louca por orégano. Euzinha aqui. Adoro orégano. Até no arroz eu coloco, olha só. Agora é só forno. Vamos cortar o nosso bolo salgado. Gente, tá um cheiro maravilhoso do nosso bolo salgado, olha só. Que nem eu falei, o recheio é a gosto, tá? Mas eu adoro bolo de sardinha. Gente, olha só que delícia. Olha isso, o recheio, ó. Olha a delícia. A fofura, a fofura. Olha, gente, com um ovo só vocês fazem essa delícia, ó. O cheiro maravilhoso que tá aqui. Olha isso, gente. Que delícia. Olha como que fica por dentro, ó. Olha só.
Gente, olha, para fazer esses quatro bolos aqui, ó. Esse salgado, esse é de laranja, né? Esse é de chocolate e aquele de fubá. Eu gastei menos de 1 quilo de trigo. Eu abri 1 quilo de trigo, sobrou uma xícara. Eu vou até mostrar para vocês aqui o pacotinho. Ó, eu abri 1 quilo certinho. Olha o tantinho que sobrou, ó. Sobrou isso aqui, ó. Mais ou menos uma xícara. Deu esses quatro aqui, ó. São as receitas que vai pro canal, tá? Cada dia vai uma receita dessa. Então, espero que vocês tenham gostado. Gente, se vocês gostaram, não se esqueça. Compartilhe o vídeo, se inscreva no canal, tá bom? Dá o joinha, não esqueça de ativar o sininho para receber notificação dos novos vídeos. E essa foi a nossa receita de hoje, o nosso bolo, a nossa torta, porque o bolo ainda vai sair. A nossa torta salgada, nosso bolo salgado, ou torta, né? Mas é bolo porque eu fiz na forma de bolo, tá? Nosso bolo salgado, simples, fácil, econômico e delicioso. Muito obrigado. Beth, o que você vai fazer com esse monte de bolo? Eu vou doar, gente, tá bom? Tem pessoas que não podem sair de casa, então eu fiz pra doar. Eu fiz a receita pra vocês no canal aí, aproveitei o forno, fiz a receita, aceita todos os bolos, tá bom? Bom, gente, então não se esqueça, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo. Muito obrigado.